Pessoal, o Color Grade faz parte da vida das pessoas que querem modificar as imagens originais das suas câmeras, fotos ou vídeos, quer dar uma outra cara, um look diferenciado, quer contar a história de uma outra forma. E para isso, eu vou ensinar nesse tutorial a fazer LUTs, você criar os seus próprios LUTs para ser usados nos seus vídeos ou fotos. Para quem não sabe o que é LUT, LUT é um arquivinho aí cheio de informação, contraste, saturação, equilíbrio de cor, curvas, que você mesmo vai poder criar e vai modificar as imagens originais e vai dar uma outra cara. É você quem escolhe a cara que vai ficar os seus vídeos ou fotos. Isso chama Color Grade. Você vai criar o seu próprio LUT para estar servindo como base em diversos outros vídeos futuros que você for usar, caso tenha aquela mesma característica e você espere aquele mesmo resultado. E ao longo do tempo, quando você criar inúmeros LUTs, você vai ter uma carteira de LUTs aí, digamos assim, que você vai poder estar aplicando e gerando aí o processo de Color Grade bem mais rápido, vai estar gerenciando suas fotos e vídeos, criando aí um conteúdo muito mais rápido e com mais qualidade. Então eu aprovo o uso de LUTs e vou ensinar vocês a criar os seus próprios LUTs. Vamos lá? Pessoal, para estar iniciando aqui o tutorial, eu vou começar com uma imagem que está aberta no meu Premiere Pro. Então, vai ser um LUT sendo feito para um vídeo aqui que eu fiz. Essas imagens aqui são de um vídeo do meu anterior aí do canal. Então, eu peguei uma cena do vídeo qualquer. Eu vou pegar agora um frame desse vídeo, vou transformar ele em foto aqui no Premiere Pro e vou jogar ele no Photoshop para a gente começar a editar e criar o nosso LUT lá no Photoshop. Então, o que eu faço? Eu vou clicar nesse ícone aqui de foto. Se ele não tiver aqui no Premiere, esse ícone de foto, você vem nesse sinal de mais, procura ele aqui, escolhe ele, dá um OK e ele vai aparecer aqui, esse ícone de foto. Você vai clicar aqui nesse ícone de foto, vai renomear, vamos colocar aqui foto para geração de LUT. Coloca o formato PNG. E aí você vai procurar o caminho, eu vou colocar na área de trabalho, eu já criei aqui uma pasta foto para tutorial, então ele vai salvar nessa pasta aí, né? Vamos dar OK. Pronto. Aí eu vou na foto para tutorial, que é essa pasta que eu criei, e tá aqui a fotinho com o nome que eu criei, ó, foto para geração de LUT. Tá aqui então uma foto criada a partir de um vídeo, que é um vídeo que eu fiz com a minha Fujifilm X-T3, um perfil flat, então tá bem puro, bem imagem lavada. Você vai pegar uma imagem que você queira. Caso você queira fazer um LUT de alguma foto sua, você pega a foto e vai direto pro Photoshop então. No meu caso, como era de vídeo, eu fiz um frame desse vídeo e aí sim, agora vou jogar pro Photoshop. Então vou clicar com o botão direito, abrir com e vou escolher o Photoshop. Pronto, a imagem já abriu no Photoshop. Para me certificar que ela está certinha, eu vou entrar aqui em visualizar, configuração de prova e padrão da internet. Você viu que deu até uma mudada aqui, né? Então, essa imagem aqui que você está vendo, ela é bem lavada, é o perfil F-Log da Fujifilm X-T3. É uma imagem bem pura aí, justamente para receber tratamento e começar a ter tratado. Então, a primeira coisa que a gente vai fazer é ir nesta camada, aqui em cima, nesse menu aqui, camada, nova e fundo a partir da camada. Então, eu acabei de colocar ela como plano de fundo. E agora nós vamos começar a colocar layers e começar a trabalhar nessa imagem. A primeira que eu vou colocar aqui, eu vou clicar nesse quadradinho aqui embaixo, onde é criar nova camada, e vou escolher esta daqui, ó, pesquisa de cores. Uma vez escolhida a pesquisa de cor, aqui eu vou fazer o quê? Eu vou abrir algum tipo de LUT ou aqui do próprio Photoshop ou algum que eu já tenha. Então, aqui ó, carregar LUT 3D, você clica aqui e existem inúmeros LUTs que você vai clicando e vai vendo como vai ficando, ó. Ó, esse aqui poderia ser, tem esse aqui. Vai um por um olhando, ó. Tá vendo? Eu vou nesse dois aqui mesmo que já tá bom, esse strip look.
Por que que eu estou escolhendo um loot pronto aqui? Porque se eu tiver algum loot aqui que entre, que já vai encaixando mais ou menos da minha ideia, eu vou lá e vou aplicar. Se não tiver nenhum, já pode partir para a segunda parte. Mas eu acho legal escolher algum loot daqui, porque geralmente tem um que fica já bacana, que fica interessante. Então, vamos escolher esse 35 strip look. Você vai fazendo qual você quiser, vai fazendo a sua imagem. O importante é não ficar copiando exatamente da minha, e sim entender o que que eu faço para você gerar o seu próprio loot. Vamos lá. Pronto. Eu vou para a próxima etapa agora, vou criar mais uma camada. Então vou clicar de novo nessa bolinha aqui embaixo, criar camada. E agora eu vou escolher matiz e saturação. Nessa parte aqui de matiz e saturação, eu posso dar uma mudada aqui nas cores, entendeu? E já ir deixando com a minha cara. Então, por exemplo, eu vou entrar em amarelo e eu vou jogar pro lado esquerdo aqui o amarelo para deixar um pouco mais, ó, mais forte esse amarelo, mais pro lado escuro, porque é um amarelo muito clarinho. Acho mais interessante jogar para cá então, ó. Vou jogar um pouquinho mais para cá ele. Vou no azul também, porque essa parede minha aqui, ela é uma cor que eu escolhi que ela não é nem azul nem verde, mas eu prefiro quando vai pro tom esverdeado. Então eu jogo também pro lado, ó. Tá vendo? Se eu jogar para cá ele fica mais verde, se eu jogar para lá fica praticamente roxo. Eu jogo um pouquinho para esse lado também, ó. Eu já deixo ela um pouquinho mais pro verde. Vamos deixar mais ou menos aqui. Posso escolher qualquer outra cor para mexer aqui, por enquanto vou mexer só nisso mesmo. E vamos criar mais uma camada agora. A próxima camada que eu vou criar é curvas. Então vou mexer um pouquinho nas curvas. Que eu gosto de fazer nas curvas? Eu deixo essa curva RGB aqui branca normal e vou mexer uma por uma das outras três. Então eu entro na do vermelho, faço um clique aqui no meio, mais uma aqui embaixo e uma aqui em cima, e faço ali um S do Senna para todas elas, só que bem pouquinho. Se eu fizer muito assim, ó, eu modifico demais a imagem. Então tem que ser bem sutil. Eu vou fazer só um pouquinho, ó. Só um pouquinho o S do Senna assim. Vou escolher o verde, vou fazer também a mesma coisa na verde. Ó, vou baixar um pouquinho aqui e aumentar um pouquinho aqui. Tá vendo? Já fiz isso na vermelha, já fiz no verde e agora no azul. Vamos fazer no azul também. Então eu clico aqui, aqui, aqui e vamos baixar um pouquinho. Pronto. Isso aqui já dá um toque aí de legal que eu gosto de fazer nas minhas imagens. Você pode ir apertando aqui para ver o antes e o depois, ó, o antes e o depois, já vai criando a sua cara aí. Agora eu vou para finalizar, geralmente em quatro etapas, às vezes você consegue finalizar já um loot bacana. Equilíbrio de cores. Pronto. Aqui vai, na minha opinião, que é onde dá realmente a graça do loot, é mexer nesse equilíbrio de cores aqui. Você tem tons médios, sombras e realce. Eu vou mexer primeiro no realce. Que eu vou fazer no realce? Eu vou jogar um pouquinho pro lado vermelho ou pro lado do ciano, ó. Ó. Eu vou jogar mais pro vermelho um pouquinho. Isso aqui é bom indo e voltando até atingir o nível que você queira. O amarelo, ó, tira um pouquinho só. E vamos para a sombra. Na minha opinião, onde a sombra é onde realmente muda as coisas quando você mexe nela. Vamos lá, vou começar a arrastar para a esquerda, pro lado do ciano, essa parte da sombra e ó, já vai ficando com a cara que eu gosto, ó. Ó. Vamos ver. Coloquei menos 20 aqui pro lado do ciano na sombra. Vamos ver o amarelo. Ó. Vou jogando mais pro azul um pouquinho. Vou colocar mais um. Vamos ver esse aqui. Esse aqui, ó. Deixar no mais um também, ó. Então aqui você vai brincando, vai mexendo. Agora geralmente eu vou voltar no realce. Vamos ver o que dá para fazer aqui para melhorar, ó. Vamos ver se eu... Ó, dando um pouco mais de cor aí no skin tone, ó. Então esse processo de color grade é complicado assim no começo. Tem que ficar mexendo, vendo, assistindo, vendo o resultado, refazendo. Você vai criando e cada vez aperfeiçoando. Mas a ideia aqui é mais ensinar como fazer mesmo e criar o próprio loot, né? Não tô passando aqui o loot do momento. Eu tô
criando um loot para vocês entenderem como criar o próprio loot. Mexer aqui dentro do programa é você que tem que mexer. Estou fazendo aqui rápido, certo? Para nível aqui de tutorial, para ensinar mesmo. Mas o objetivo aqui não é acertar a melhor cor possível aqui nessa imagem. Não decorei nada, estou jogando aqui mais ou menos. Mas olha, a imagem pura lavada e com tudo junto, ó, já criou uma outra cara aqui. Eu posso salvar isso aqui como loot já para explicar para vocês. Vamos lá, eu vou entrar em arquivo, exportar e aí aqui, ó, tabela de pesquisa de cores. Aqui eu vou deixar ticado só o cube, esse cube aqui, e vou dar um ok. Agora aqui eu vou salvar o nome do loot. Então vamos lá, loot final do tutorial. Vou salvar aqui nessa pasta mesmo. Salvar. Pronto, ele salvou o loot e a partir de agora eu tenho um loot pronto. Então a ideia do tutorial é explicar como criar um loot. E foi explicado aqui, eu criei esse loot. Vamos aplicar para vocês entenderem como é que vai ficar na imagem lá agora, ó. Vou abrir de novo o Premiere. Tá aqui a imagem, né? A imagem original, do jeito que eu comecei lá. Aí eu vou aqui na aba cor do Premiere e aqui ó, em criação, onde está escrito look nenhum, eu vou clicar nele e procurar. Eu vou lá na minha área de trabalho, vou achar lá aquela pasta que eu fiz foto para tutorial e aqui está o loot.cube que a gente criou, esse arquivo cube que é os arquivos aí de loot. Vou dar um ok e olha lá, eu criei o loot. Então, se eu apertar esse FX aqui no Premiere, ó, então tá aí o antes, e se eu apertar de novo, o depois. O antes e o depois. E aí, pronto, você pode renderizar e o filme já ficou com um look diferenciado, já ficou com uma cara diferenciada, foi criado no Photoshop e aí eu tenho esse arquivo pro resto da vida. Se eu gostar desse look aqui que vocês estão vendo, é só renderizar esse arquivo agora e tá pronto o filme com o loot que eu criei, com esse look, com essa cara diferenciada. É isso. Pessoal, tá aí então, tutorial mastigado para vocês. Eu espero ter ajudado, espero ter sido útil. Se você curte conteúdos como esse, quer ajudar o canal, se inscreva no canal, curta esse vídeo, é muito importante para o canal quando vocês curtem os vídeos. E é isso, eu fico por aqui. Até o próximo, até mais.